E aí galera, beleza? Aqui tá falando a Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Antes de começar, deixa eu mandar um salve para André Frudelis, Cláudio André, BNCS, Tado Catucon, Gui Veiga, Felipe e Leonardo Camargo aí, 95% da Patifaria, porque o BNCS é do MP3. Muito obrigado pela participação de todos vocês e principalmente a sua que está assistindo, tá assistindo ali, deixando o joinha, o favorito e se inscrevendo no canal para muito mais conteúdo. A corrida de hoje se chama Ao Infinito e além, sim, o lema do mito Buzz Lightyear do Comando Estelar. Estamos começando aqui, já estamos aquecendo aqui, a galera já tá no buzinaço clássico de sempre. É 3, é 3, é 3, saímos no turbo. Puta que pariu, por que que eu já saí apanhando como sempre, moleque? Vamos lá, vamos lá, ai, ai, insiste, não desiste, carinha. Opa, perdi o controle. Ô, bosta, não precisa fazer o salto, gente, é só continuar, tem caminho aqui, ó. Ah, não tem caminho não, tem que fazer o salto mesmo, cacete. Tentei ser malandro, me fodi. Me fodi, eu se fodi todo agora. Nossa, tamo em último, moleque. Ah, mano, caralho, que bosta. Já deu tudo errado já, que inferno. Nossa senhora, pessoal, mas tudo bem. Vamos respawnar aqui, vamos lá, pisa, Patifinho. Pisa, Patifinho. Boa, conseguimos cair direito. Ah, mano, é a primeira vez que eu estou jogando a pista ao infinito e além. A descrição dela é bem estranha, mas a pista aparentemente é boa, velho. Vamos lá, vamos tentar compensar aqui. Estamos em sétimo lugar. Vamos rasgar nesta bodega aqui, molecada. Olha, mais um salto, hein? Já vi os caras de longe saltando. Ai, caraca, Liz. Passei o checkpoint. Não, ainda consegui pegar. Beleza, por cima pode passar, né? Então tá bom, então tá bom, você pode passar por cima, tá valendo. Vamos lá, spawnamos novamente. Eu acho que eu vou conseguir dar uma tirada de vantagem na galera aí. Eita, porra, mano, o bagulho aqui tá louco, hein, tio. Tô entendendo nada. Tô entendendo nada. Aqui, ó, já achei ali embaixo, ó, a queda. Ai, vamos ter que passar pelo laguinho podre aqui, ó. Pelo riozinho podre. Beleza, já chegamos em quarto lugar já. Tamo no corte do NC. Ih, rapaz, e agora? É em cima? É em cima da ponte. Puta merda, spawna nessa porra novamente. Meu Deus do céu, a pista é difícil pra cacete, velho. Fazer ela perfeitamente deve ser impossível. Vamos lá, novamente, vai. Caprichei no salto, beleza. Nossa senhora, fiquei direitinho, vocês viram? Foi a quicada na grade que garantiu a minha terceira colocação, molecada. Aí sim, hein, mano. Vamos rasgar, tentar ganhar pelo menos mais uma que eu tô vendo o segundo colocado aqui. Nossa senhora. As curvas aparecem do nada nessa pista, malandro. Que raiva, velho. Você não tá esperando a curva, tá ligado? De repente, pum, curva. Vira, viado, vira, viado. Vamos lá, então. Posiciona, posiciona. Armei e partiu. Bora, vamos rasgar aqui novamente. Cheguei, beleza. Muito bom. Continua. Não, não desiste. Não desiste, Patife. Desisti já. Ah, não. Eu perdi o caminho de novo, velho. Caraca, que pista treta, velho. Eu não sei por que eu tô fazendo de errado. Eu não sou o único, não, a galera também tá se perdendo. Então tem alguma complicação desnecessária nessa pista aqui. Eu não sei se o checkpoint tá apontando pra direção errada. Eu não tô entendendo, velho. Nossa senhora. Sou muito desastrado também, né, velho. Meu Deus do céu. Bom, sexto lugar. Não vamos desistir, que a gente já viu que a pista dá pra acompanhar, né, velho. Tem desafios aí. Ah, rasgando a galera. Vamos lá, pisa, Patifinho. Filha da mãe, abriram, moleque. Abriram a distância ali, rapaz. Eu vou ter que rasgar. Puta, agora é por cima do Life... Ah, meu Deus do céu. Nossa, que sacanagem. Mano, eu odeio quando isso acontece, velho. E o meu carro tá alto pra cacete. E às vezes ele simplesmente não passa de umas rampas. Dá uma raiva, velho. Beleza, vamos lá. O primeiro lugar, o Tado Catucon já terminou em primeiro. A gente tá tentando ainda compensar. Joguei mal com sua porra nessa pista. Mas vamos lá, sem desistir. O pessoal tá todo agarrado ali. Então vai ter algum salto escroto aqui, certeza, ó. Beleza, tem que fazer a volta por aqui, fazer essa outra volta por aqui. Já chegou o terceiro lugar. Ih, já deu a contagem? Ainda não. Calma que ainda dá. Ih, chegou o quarto, 30 segundos pro NC. Não! Tá, já entendi já, porque o pessoal ficou todo escrutizado ali. Porque o salto aqui tem que ser curto. Spawnamos rapidamente, já tive tempo de reação. Vamos lá, não pode ser NC, Patifildo. Patifildo, vamos tomar NC. A meta é só terminar essa bodega, não vai dar. Não vai dar, é NC. É NC pro Patefo. Não, não é. Meu Deus do céu. Que foda! Ufa, rapaz, que pista difícil. É assim que vamos finalizando mais este vídeo, pessoal. Lembrando que é comprar o GTA, lugar ele é Virta. Tamo muito perto, pessoal, do lançamento do GTA V para PlayStation 4, para Xbox One. Modo primeira pessoa, né? Ai, meu Deus. Bom, o pagamento pra gente foi 1460. A gente terminou beirando o NC ali. Vamos ver o campeão quanto que ele ganhou. Deve ter tirado uns 10k ali. Parabéns, Tado Catucon, pela sua vitória. E vamos lá, só conferir o pagamento. Foi 17 mil para o campeão e 2950 de RP. Isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter assistido mais esse vídeo. Um abraço do Patife. Até a próxima. E valeu!